E aí, galera? Estou aqui no Congresso Nacional, na TV Câmara, que está completando 25 anos. Bora ficar de olho na TV Câmara para saber como nosso deputado ou deputada está votando os projetos que são importantes para a gente e para o país. Eu, Edilson Tagawa, de Cidade Ocidental, estou aqui diretamente de Brasília e estou ligado na TV Câmara, que é ligado em tudo o que importa.